Fala, torcedor vascaíno! Fala, minha galera do Comentaléu! Saudações vascaínas! Estamos entrando no ar para falar de Vasco da Gama e hoje nós vamos falar sobre algumas novidades que estão a caminho de São Januário. Primeiro, a visita aí do Johannes Pauls e também do Sebastian Arens, os dois scouts do Genoa que irão aqui chegar ao Brasil. A gente vai trazer as informações. Vamos falar também sobre Benjamin Rolleicher. Rolleicher, como eles chamam lá no, na Argentina, né? A informação que vem da Argentina agora é que o jogador está firmando um contrato aí com o Vasco da Gama. A gente vai trazer as informações aqui para vocês, o que é que tá rolando. E sobre esse misterioso atacante aí, que é o que mais se fala nas redes sociais, a gente vai falar sobre isso aqui também e vamos também eliminar algumas especulações que estão rolando aí. Então, vai subir a vinheta, depois da vinheta a gente vai falar muito de Vasco da Gama. Sobe a vinheta! Salve, salve! Estamos iniciando o nosso vídeo. Eu sei que vocês estão aí procurando saber quem é o misterioso atacante. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso, que é o assunto mais comentado do dia, né? Das últimas 24 horas aí sobre a torcida do Vasco. A gente vai falar sobre isso sim. Mas antes, mandar aquele abraço para você que curte, compartilha, que se inscreve no nosso canal, que deixa o seu comentário. Muito obrigado sempre, viu? Vocês são o principal combustível para que este canal esteja no ar. E para você que está chegando pela primeira vez, está conhecendo agora, o YouTube te recomendou, um amigo te enviou o nosso vídeo, você estava pesquisando e achou o nosso canal, seja muito bem-vindo. Aqui é o Comenta Léo Vascaíno. Eu sou analista scout desse canal também, onde a gente traz as informações do Vasco, a gente analisa jogadores, a gente fala de tudo. Tudo um pouco aqui no nosso Comenta Léo Vascaíno e obviamente será um prazer tê-lo como nosso inscrito. Olha, vamos falar de Vasco, vamos falar de possíveis reforços, da visita aí dos dois grandes analistas, né? Quem é analista sabe que esses caras se entendem demais, viu? E vamos falar do Benjamin Rolleicher. Mas eu vou iniciar falando do misterioso atacante. Rapaz, eu vou dizer uma coisa a vocês. Eu nunca recebi tanta pergunta, tanta mensagem lá no grupo. Eu parei para assistir uma aula de análise do meu curso de análise. Quando eu voltei, os caras já tinham mais de 200 mensagens de especulação. Quem será? Quem será? Quem será? A informação veio, primeiramente, pela galera do Atenção Vascaínos e pelo Joel Silva, que um atacante estaria acertando com o Vasco, jogador que não vai para a Copa, mas que disputou as eliminatórias, enfim. Eu só tenho uma coisa a dizer para vocês. Eu não sei quem é este jogador. Deixar logo bem claro a vocês. Sei que alguns que vocês estão especulando é muito pouco provável. Carlos Palacio, eu procurei informações ontem à noite. A informação que eu tive é que o jogador, nesse momento, estava aí sendo colocado no mercado, mas que o Vasco não esteve nenhuma procura sobre ele. Obviamente que pode ter aí alguma situação ou escondendo o jogo, mas é a informação que eu tenho. Sobre Montecinos, eu estou vendo muita gente falando sobre ele. O jogador foi contratado pelo Tijuana no dia 14 de fevereiro. Eu acho que não faz sentido um jogador ser contratado no dia 14 de fevereiro. Agora, em março, o jogador já sair para ir vir para o Vasco da Gama, né? Fica meio uma história que não dá. Então, sobre Savarino, a informação que eu tive na última madrugada é que o jogador não foi procurado, a única equipe que sondou o jogador foi o Botafogo. Obviamente, os jogadores, eles têm sete estrangeiros, vão precisar se desfazer de dois. E os jogadores hoje que estão na prateleira de empréstimo, saiu o Dylan Borrero, que é um jogador que também está numa posição que está muito cheio de gente, né? Muito cheio de opções. E o Dylan Borrero hoje é um cara que pode ser um possível empréstimo, mas o Vasco não procurou essa situação, nem do Vargas, nem também do jogador Savarino. E também do Vaca, que vocês falaram muito aí, eu não consegui nenhuma informação para confirmar vocês aqui no vídeo. E eu vou dizer uma coisa bem séria para vocês. Eu não vou ficar aqui especulando, falando que é fulano, que é fulano, que é fulano, que é fulano. O que eu sei que não é, eu vou vir aqui trazer, como eu já falei para vocês. Agora, nessa onda aí de especulação, a gente não vai fazer, porque eu acho que até é perigoso, né? As informações, eu já tô vendo muita coisa rolando aí, gente falando de James Rodríguez, gente falando de Sarabia, um bocado de gente aí que foi nesse momento especulado no Vasco da Gama. Mas nesse momento, a informação que eu tenho é que eu não sei, para vocês ficarem aí sabendo. Olha,
Falando sobre Benjamin Rolência, esse eu sei. O Merlot, César Luiz Merlot, o cara que cravou nas últimas semanas a vinda do Rodrigo Fernandes para o Santos, a vinda do Johan Júlio para o Santos também. Ele informou também do interesse do Vasco no Carlos de Penha, informou a saída do Chile, do técnico do Chile, né? Antes do final das eliminatórias, ele falou que o técnico já vinha saindo. E ele é um dos caras que vem batendo na tecla que o Vasco está tendo a negociação com o Benjamin Rolleiße, como eles falam lá. Tá passando aí na sua tela, segundo informações do César Luiz Merlot, da TIC Sports, ele que é um cara que é considerado lá na Argentina como o Fabrizio Romano, né? Para quem não sabe, o Fabrizio Romano é o cara que acerta tudo lá na Europa. Ele, nesse momento, deu a informação que o jogador estaria acertando o contrato até 2025 com o Vasco da Gama. Porém, não viria nesse momento, porque esperaria só ao término do contrato com o River Plate. Essa é a informação de César Luiz Merlot, da TIC Sports, lá da Argentina. Lembrando que os caras acertam, né? Acertaram aí Gustavo nos últimos tempos no Vasco, o próprio Léo Gil, foram caras que foram acertados pela galera lá da TIC Sports. Enfim, será que vai rolar? Será que não vai rolar? A gente vai continuar vendo aí. Mas a informação que vem hoje da Argentina é essa aí. E o Benjamin Rolleiße está acertando o contrato com o Vasco até 2025. Outra informação importante é que estão chegando na colina em breve, na semana que vem. Você está vendo o comunicado do Vasco. O Vasco soltou um comunicado que Johannes Spohr e Sebastian Arens estão chegando no Brasil para conhecer toda a estrutura do Vasco. Vão também, obviamente, dar um apoio ao setor de análise do Vasco da Gama. Para uma possível. Eles vão fazer uma visita, né? Nesse momento, o Vasco diz aí, como vocês viram no comunicado, que é uma visita. Mas, obviamente, que eles vão chegar aqui, vão trazer alguns métodos dele. São caras que são referências mundiais em scout e vêm nesse momento para uma visita. Há uma possibilidade de que outros membros da 777 Partners estejam junto com Johannes e Sebastian. Mas o Vasco, nesse momento, só informou a chegada desses dois analistas do Genoa, referência. Os caras são referência. Eu que sou dessa área aí, sei que os caras são hoje, estão lá top do top. Os caras descobrem jogador onde vocês nem imaginam. Mas enfim, os Johannes Spohr e o Sebastian Arenas vão vir aí, vão conhecer a equipe do Vitor também. Enfim, os analistas e scouts do Vasco. Para poder fazer até um intercâmbio, né? Isso é importante. São caras de outra cultura, são caras que trabalham com outras metodologias. Obviamente, aqui os sistemas que usam são iguais, né? A gente sabe que hoje tem diversos sistemas, mas o iScout e também o State são hoje os mais usados. Eu, inclusive, uso essas duas ferramentas para análise. Enfim, eles vão estar no Brasil para fazer essa visita aí. Vão visitar o CT, vão visitar São Januário, vão visitar o CD da base, enfim, vão fazer aí uma visita legal ao Brasil e, obviamente, vão trazer um pouquinho de conhecimento aí para toda a galera do Vasco da Gama. Então é isso, agradeço a vocês. Qualquer nova informação a gente volta aqui. Hoje foi dia de uma edição só, mas se tiver uma novidade lá para 10, 11, meia-noite, a gente vai trazer aqui para vocês, obviamente. Então fique atento, ative o sininho para qualquer informação você ser notificado. Aquele abraço, tamo junto e até mais.